Tudo bem? Que nem vocês viram, já iniciei aqui o vídeo dando uma organizada no meu quarto, porque ontem eu dei assim uma faxina nele, né? Ontem à noite. Aí hoje eu só organizei, tá certo? Aí gravei aí pra vocês. Aí eu vou virar aqui e mostrar a vocês que ontem que eu limpei o quarto todo, tirei cortina, roupas de cama suja, né? E hoje eu só organizei, dei uma varridinha pra tirar o pozinho que sempre fica, né? E passei outro paninho pra ficar bem cheirosinho, tá bom? Então, vou virar aqui e mostrar a vocês. Ó, coloquei esse forro de cama aqui, ó. Que ele já é velhinho, né? Mas, ó, ele é bem bonito. Que ele tem essa estampa assim, ó. Aí, gente, eu coloquei os meus quadrinhos na parede. Mas deu um pouquinho de trabalho, porque não queria pegar a cola quente. Não sei se ficou torto, ó. Ou é a minha impressão. Sei lá. Mas vai ficar assim mesmo. A cola não queria pegar de jeito nenhum, gente. Eu colocava e o quadro ficava caindo. Mas ele segurou. Coloquei bem muita mesmo. Aí ele segurou, ó. Aí eu dei uma limpadinha ali, né? Naquela cabeceira. Coloquei ali... como é o nome, gente? É aquele era... aromatizador de ambiente, né, que eu compro o vidro, aí eu só coloco aqui, ó. Esses dias meu vidrinho caiu, aí lascou aqui, ó. Virar até assim. Depois eu vou fazer uma decoraçãozinha pra cobrir. Aí dei uma limpadinha pela aqui, ó. Aqui tá o... Sempre deixo meus remédios aqui, né, pra me lembrar, pra tomar. E pela aqui tá tudo assim, ó. Limpinho e cheirosinho, gente, ó. Coloquei essa plantinha aqui. Botei essa espada... De São Jorge, né, que fala. Aqui no meu quarto. Limpei aqui também a TV. As cortinas ontem de manhã eu lavei, né, e secou. Aí ontem à noite eu já coloquei. Porque senão a pessoa dormir, né, sem cortina fica bem claro. Ó, mas já tá tudo limpinho, tá certo? Aí agora eu vou cuidar lá dentro, né? Quer dizer, lá pra fora, tá bom? Ó, tá a bagunça aqui, ó. Porque eu fechei a porta pra mostrar pra vocês, porque os meninos tá assistindo, aí fica o barulho. Aí tá aqui, ó, as coisas que eu tava limpando aqui, ó. O lixo ali, que eu varri, agora eu vou arrumar aqui o quarto dos meninos. Ó. Como é que fica aqui, gente, ó.
Deixa eu acender aqui. Depois eu abro a cortina. Ó. Ai, ai, agora eu vou dar uma arrumadinha. Meninos, e nem mostrei a vocês, né? Eu ajeitando aqui, só passando o pano, mas tá limpinho. Gente, esse barulho é o meu marido que tá ajeitando ali um negócio. Aí passei o pano aqui também, ó, no corredor até lá. O quarto da Yasmin eu arrumei também, ó. O João tá ali reinando. Oi. Aí tá assim, ó, tudo limpinho e organizado. Aí depois eu volto com você, que tem gente ali me chamando. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. Dei aqui uma leve organizada aqui. O João tá ali, ó, jogando. João. Oi, gente. Aí aqui tá assim, ó. Esse barulho aí, gente, é porque estão assistindo ali filme, viu? Aí eu... Aqui já tem, né, lavei aqui a louça que tinha, enxuguei, guardei. Aqui eu tirei um peixe pra fritar, tá descongelando. Já lavei meu arroz. Aqui é uma manga que eu tirei pra descongelar, pra fazer suco. E o Alden trouxe esse milho que eu vou colocar agora também no fogo pra cozinhar. O milhinho, ó, cozinhado é muito bom. Aí eu vou logo botar aqui esse milho no fogo, tá bom? E vocês vão me acompanhando.
Tia, eu aqui de volta. Ó, já é após almoço pela aqui. Eu já tomei um banho, tô aqui, ó, até com outra roupa. Porque depois que eu tava mostrando aí a vocês, o telefone descarregou. Eu botei pra carregar. Aí não deu pra filmar mais fazendo o almoço, tá bom? Aí deu pra cozinhar o milho que eu cozinhei. Até eu e o João já comeu. Aí eu vou mostrar aqui a vocês, né, que eu também já organizei a cozinha e lá a área de serviço, né? Tá tudo limpinho já pela aqui. Também o João não teve aula hoje, tá aqui assistindo. E eu tô aqui, ó. Baixa aí mais um pouquinho. Provavelmente mais, menino. E eu tô aqui, tava aqui, botando um vídeo aí no canal pra vocês, esperando ele carregar aqui. Aí já tá aqui deitado no sofá e já tava dando sono, já tava até cochilando aqui. E também vou mostrar aqui duas comprinhas que chegou. Uma da Shopee, não, da Shopee não, é da Shein e uma da AliExpress. Aí eu vou mostrar a vocês, tá? Primeiro eu vou mostrar a vocês a cozinha, né? Que eu já limpei. Ai, que preguiça que sono. Ó, aqui, claro. Ó. Um solzinho bem bonzinho, tá? Hoje, pela aqui, ó. Eu tô aqui, ó. Desligou a televisão, foi junto. Olha. Bonito ali, ó. Nem teve aula, ó. Aí fica assim com preguiça, ó. Bom, gente, vou mostrar aqui a vocês. Ai, Jesus. Ó, gente, aqui tá assim, ó. Já, né? Tudo limpinho, organizado, né? Aqui eu cozinhei o milho já tá cozinhadinho. Até eu e o João já comeu aqui, cada qual uma espiga de milho. Ó. E ele também chupou aqui um sorvete aqui, ó. Aí eu aqui também eu já dei uma limpadinha aqui, ó. Varri, passei o pano aqui, ó. E lavei aqui também, ó. Dei uma lavada aqui, né? Mas porque já secou. Aqui tá aí roupas de cama que eu lavei. E pela aqui tá assim, né? Olha, só tem esses panos de chão aqui pra lavar. E é isso, gente. Aí eu vou pegar ali Vou tomar aqui uma água. Pera aí. Aí eu vou pegar ali as coisas. Vai, João, pegar lá no meu quarto aquelas duas sacolinhas. Pra me mostrar aqui a vocês, tá bom? Ó, gente, aí chegou essas duas sacolas aqui, ó. Essa foi da. Como é o nome? Linha Express. E essa da Shein. Eu já tirei as coisas de dentro, né? Pra quem não tá fazendo muito barulho. Aí eu primeiro vou mostrar o que foi da Linha Express que eu comprei, ó. Foi três produtinhos aqui. Só que na hora de comprar, gente, eu não olhei nesse. Esses dois aqui. E eu pensei que era na. Que eles eram recarregáveis, mas tem que comprar pilha. Eu vou mostrar a vocês. Agora, isso aqui veio que ele é recarregável. Que é um. Eu falo já pra vocês o que é. Deixa eu mostrar logo isso aqui, ó. Isso aqui é um. Como é que fala? Um mix, né? De fazer milkshake, bater coisa aqui, ó. Só que ele é na pilha. Eu pensei que ele era recarregável, mas não é não. Roxinho. Assim as pilhas que eu fui. Aí ele é na pilha, duas pilhas. Depois eu vou comprar pra ver se vai funcionar, né? O Braya, quem já gostou, ele disse que é pra ele, porque ele toma muito café com Nescau, leite com Nescau. Aí ele disse que é pra ele bater. Aí eu vou comprar a pilha, né? Desse e esse, ó, esses três aqui foi de R$ 15. Foi 15. Foi de R$ 14,90 cada um. Não sei não, foi quando a senhora comprou. Aí esse aqui, ó, é um cervical vertebrais massageador. É que eu sinto muita dor aqui no pescoço, gente. Aí eu comprei. Aí só que ele é na pilha também, né? Lá eu nem olhei se era na pilha ou era recarregável. Só modo preço, não. Cada um, gente, se eu não me engano, foi 13. Foi.
Tava de 13. Ó, ele é assim, ó. Aí aqui também é na pilha. Ó, pega duas pilhas. Aí esse negócio aqui, ó, encaixa nisso aqui, ó. Aí você coloca onde tá sentindo a dor, aí ele fica fazendo aquele movimentozinho. Aí também, né, comprar a pilha pra botar pra ver se o negócio aqui funciona. Ai, ai. Aí o último foi esse aqui, agora esse aqui ele veio que é recarregável, né, gente? É umidificador. Que é umidificador de ambiente, né? Só que aqui não tá o nome do só tá o umidifié. Aí esse veio com. Ele é recarregável. Eu já olhei, né? E a pessoa aqui é muito curiosa, né, minha gente? Assim que chegou, já abriu pra ver, né? E agora eu tô mostrando pra vocês, ó. Vê aqui o cabinho, ó. Aí você só ia conectar isso aqui no cabo USB, né, do seu celular. Coloca aqui na caixinha pra recarregar, ó. E ele é assim, ó. Ó. Aí veio até um sabonetinho aqui, que eu acho que colocar a água, né? Alguma coisa bem cheiroso. Bem cheirosinho, ó. Aí coloca esse coisa aqui dentro, né, ó. Encaixa. E ele vai, liga ele, né, e vai soltando o arzinho pelo aqui, ó. Esse daqui eu gostei. E vamos olhar agora o da Shen, tá bom? Da Shen eu tirei essa... É uma touca. Ela é pra banho e pra dormir. Só que pra dormir, minha gente, eu acho que ela... Porque é plástico. Vai esquentar muito a cabeça, né? Ó. Comprei minha cor cinza. Aquelas toucas de cetim, né? Pra dormir. Só que é dentro ela. Se você for tomar banho, ela vira assim, ó. É duas em um aqui, né? Quando for tomar banho pra não molhar o cabelo. Mas pra você dormir com ela assim no cabelo, né? Vai esquentar, porque é plástico. Eu não sei se eu tiro o plástico e deixo só a touca assim pra dormir. Ou eu deixo assim, quando eu for tomar banho. Pra não molhar o cabelo, né? Quando eu escovar, né? Aqui as buchas, né? Ai, gente. E eu não lembro quanto foi mais. Se foi 3 ou foi 4 reais, né? Achei, não lembro. Aí também, minha gente, eu comprei isso aqui, ó. Ia comprar ele completo, mas os bichinhos é caro. Então eu comprei só as tampinhas. Vocês vão ver aqui. Eles botam umas bolsas barulhentas, né? Ei. Já caiu um aqui, ó. Olha, é... esses bichinhos aqui, ó. Ele é uma estampa de garrafa. Que é de azeite, vinagre, óleo, ó. Aí só falta eu comprar as garrafinhas. Tava pensando em comprar duas garrafinhas de leite de coco, né? Que tem elas de vidro. E eu coloco os bichinhos dentro, ó, as tampinhas, ó. Ah, quando você que aperta... Que é a estampinha dosador, aí, né, que fala, ó. Aí assim, assim derruba o bicho. Ali, né, derrama o vinagre, o óleo. Aí cada uma foi, se eu não me engano, foi de 3 reais. Aí também, deixa eu tirar dessa bolsa barulhenta aqui. Um alicate de unha, minha gente. Ó, como ele veio, ó. Bem apontado. Tem um, né, que só é um negócio aqui. Esse aqui, ó, é assim. Oxe, que esse um é arco. Bem diferente. É, bem diferente do meu. Que o meu quebrou esse negócio aqui. Aí fica ruim pra fazer a unha. E a minha unha tá cheia de cutícula. Pronto, gente. E... comprei aqui, né? É meu e da Yasmin, que nós comprou aqui. Deixa eu tirar dessas bolsas aqui, gente. Peraí. A gente, eu parei pra tirar aqui dessas bolsas barulhenta. Ó. Minha e da Yasmin, ó. Nós comprou aqui unhas postiças. Essas que é
transparente. Eu tinha comprado umas, mas era bem ruimzinha. Aí essa aqui é... Cadê? Eu acho que é essa aqui que fala unha bailarina. E tem essa aqui que elas são redondas. Eu vou tirar aqui uma de cada pra vocês verem o modelo. Pra gente andar, né, com as nossas unhas grandes. Como a minha não cresce, minha gente, é bem molinha. Aí não cresce, tem que usar unha de mentira, né? Pra não derrubar mais, porque senão vai ser unha pra todo lado. Mãe. Ó, uma caixinha veio esse modelo aqui, ó. Que coloca assim, ó. Ele é meia, ó. Dá pra ver aí, minha gente? Ó, da claridade, né, ó. E a outra é esse modelo aqui, ó. Então, é uma caixinha com 100 unidades dessa e 100 unidades dessa, ó. Aí vai dividir pra, mãe, pra mim e a Yasmin, né? Cada uma 50. 50 dessa e 50 dessa. Então, gente, é com nossas comprinhas, né? De hoje foi essa. E o vídeo também de hoje foi esse, tá bom? Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Um beijo enorme no coração de todos. E até... o próximo vídeo. Tchau. Deixa o like, se inscreva no canal e ativa o sininho. Tchau, gente.